Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo um bocadinho diferente. Hoje vamos continuar e acabar a série Achados de Supermercado. O segmento especificamente de maquilhagem acaba aqui hoje. E o que é que eu decidi fazer hoje? Obviamente eu já fiz todos os segmentos, episódio 1, 2, 3, 4, 5, etc, dos achados de supermercado de maquilhagem. E portanto os segmentos de maquilhagem acabaram, mas eu achei que era uma boa ideia fazer um vídeo final de achados de supermercado com um look de maquilhagem com os meus favoritos de todos os achados que eu falei. Portanto, eu fui a todos os vídeos que fiz e fui aos primers, às bases, aos pós, aos concealers, aos batons e peguei literalmente todos os achados maravilhosos que eu falei nesta série, peguei nos meus favoritos de cada categoria, juntei-os todos aqui neste vídeo e fiz um look todo com achados de supermercado para vos mostrar. E pronto, é um look que eu acho que nunca falha, está super bonito e é tudo com produtos super baratos de supermercado e, portanto, se vocês viram a série, gostaram de alguns produtos ou até compraram alguns produtos e querem uma sugestão de look que podem fazer com tudo produtos super baratos, o vídeo de hoje é a usar os meus favoritos de todos e a fazer este look que temos aqui hoje. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, vamos começar. Houve aqui, obviamente, algumas opções que eu estava na dúvida e, portanto, se apareceram e vocês perguntarem, Rita, o teu favorito não é outro, é porque provavelmente são os dois e eu não conseguia escolher. Obviamente que há aqui alguns produtos que não vos vou dizer que é o meu favorito da categoria, mas poderá estar empatado com mais um ou dois. No entanto, são uns dos meus favoritos. Então já tenho aqui o meu espelho. Vamos começar com o primer e vamos começar com o da Rimmel, o Stay Matte Primer. E é um primer que deixa a pele matificada e então eu vou aplicar este primer no meu rosto. Ora bem, quanto à base vou utilizar a da Maybelline Fit Me Matte and Poreless e o meu tom é 130, que eu acho que até vai ser um bocadinho claro demais para mim neste momento, mas esta é a base que eu tenho mais utilizado, não vos vou dizer que é a minha favorita de todas as que falei de favoritos e de achados de supermercado, mas é uma das que eu tenho mais utilizado. Está mesmo a acabar e é capaz de estar empatada com alguma das mil infallibles da L'Oréal que eu adoro. E portanto, olha, vamos usar esta porque eu amo o aspecto que esta base deixa na minha pele. É uma base que eu amo porque não só tem boa cobertura e boa duração, mas porque ela dá um efeito literalmente poreless, como ela diz. Os poros apagam-se, parece um filtro de Instagram na pele. É muito, muito boa. Ora bem, então agora que eu estou um bocado esquálida, I really need bronzer. Antes de passarmos então para o bronzer, vamos pôr como corretor. Vamos utilizar o Catrice Liquid Camouflage High Coverage Concealer, que lá está. Eu tenho imensos gostos, no entanto, este estava sem dúvida empatado com o Instant Age Rewind. No entanto, este tom estava melhor para mim do que o Instant Age Rewind e como está quase a acabar. E o Instant Age Rewind é novo, achei por bem utilizar este e dar-lhe algum protagonismo, visto que a vida dele está a chegar ao fim. Vou fazer, então, com a Beauty Blender, vou espalhar o corretor e depois vou fixar não só o meu rosto, como o corretor, obviamente, que aplicar, com, obviamente, o meu pó favorito dos supermercados, que é dos supermercados, sim, dos supermercados no plural, que é o Magic Loose Powder da Infallible L'Oréal. Ok, agora os meus favoritos de rosto. Devia estar aqui três produtos da Wet n Wild, no entanto eu achei que era um bocadinho exagero, então tinha que dar oportunidade a outros. Já sabem que o dominador, em vez de ser o Precious Petals, vou usar o Master Chrome da Maybelline. Como blush, é assim, basta ver o meu canal algumas vezes para perceberem que o meu blush favorito, sem dúvida, de produtos de supermercado é o da Wet n Wild e é o Apricot in the Middle, que é aquele estilo Orgasm Blush da NARS, mas ainda melhor, eu acho que este ainda é melhor do que o da NARS, honestly. E o Wet n Wild, o bronzer, é também o meu favorito do supermercado. Este é o Color Icon Bronzer. É recente, é um produto que eu tenho há pouco tempo, tenho para aí há, sei lá, dois meses, tanto, mas rapidamente se tornou o meu favorito do supermercado. Portanto, vamos usar este e o meu no tom What Sunny Bitches. E lá está, estes três produtos são top. Se quiserem fazer só o Wet n Wild com o Precious Petals, perfeito.
Ok, por fim vou fixar com o spray da Catrice, que é o meu spray favorito também de supermercado. Este é o Multitalent Fixing Spray. Eu sei que eles têm algumas cores diferentes, eu só experimentei este. Digam-me se já experimentaram algum destes e qual é que é o vosso favorito. Mas então eu vou passar este spray no meu rosto porque a minha pele está feita. E depois vamos passar para os olhos e sobrancelhas. Ok, muito rapidamente enquanto o spray seca e se fixa toda a maquilhagem, vou preencher as minhas sobrancelhas e vou utilizar o lápis da Maybelline, que é sem dúvida o meu favorito, não pela performance, porque acho que o da Catrice este em termos de performance e formato é tudo muito parecido, mas é pela cor, eu já vos tinha dito nos favoritos. Portanto, vou utilizar este Ultra Brow Tool Slim no tom Warm Brown e depois vou passar com o gel de sobrancelhas da Essence, que também amo. E este, acho que não há nada no supermercado que se compare a este, que é o Make Me Brow. E vou utilizar o tom blonde, que eu gosto. Acho que fica bem por cima de um tom mais quente e dá bem com as minhas sobrancelhas. E depois vamos passar para os olhos. Ora bem, como look de olhos, vamos fazer uma coisa super simples. Porque eu agora, acabei de me aperceber, eu tenho aqui os produtos que eu ia utilizar, ok? Obviamente que como produto de lábios eu vou utilizar o meu batom da Rimmel, aquele vermelho que eu estou sempre a falar, porque é o meu vermelho favorito. E de repente, olhei para esta fitinha que eu tenho no cabelo e pensei, porquê que eu não faço tipo look pin-up? Já que vou usar um batom vermelho, posso fazer tipo um eyeliner, e eu ia utilizar eyeliner, e em vez de fazer sombra e toda uma cena, vou só fazer simples eyeliner e red lips com isto, e vai ficar estilo pin-up. Portanto, change of plans. Não vamos fazer grandes sombras na pálpebra. O que é que eu vou fazer? Vou apenas fixar um bocadinho com pó solto a minha pálpebra e vou pôr na arcada, só para dar um bocadinho de nada de definição. Portanto, é mesmo isso que eu vou fazer. Vou só pôr um bocadinho de bronzer na minha arcada para dar um bocadinho de definição ao olho. E depois vou fazer um eyeliner. E, não foi planeado. Mas agora que olhei para os meus produtos e olhei para isto que eu pus na cabeça, pensei, why not? Porque é um look clássico. Fica bem a toda a gente. É daqueles looks que é timeless, portanto é intemporal, em qualquer altura vocês podem utilizar. E é tudo feito com produtos baratos e com os melhores achados do supermercado, portanto. Acho que sim, acho que é uma boa ideia, então vá lá. Vamos pôr bronzer na arcada e depois como eyeliner vou utilizar o da Wet n Wild, o Mega Liner Liquid Liner no tom preto para fazer o meu eyeliner. Vamos acabar então os olhos, vou pôr porque isto é um look pin-up, então lembrei-me de buscar o lápis nude da Rimmel, o Scandalize, e então vou aplicar na minha linha d'água, que é para abrir mais o olho, e por fim vou aplicar muita máscara de pestanas em cima com a Catrice Iconista. Ok, por fim, para terminar este look pin-up, vou-vos pôr o meu batom vermelho, a cor favorita de vermelho de supermercado, e não só na verdade, que é o batom da Rimmel com a Kate Moss, e este é o tom 107, que é um vermelho de cereja. Ele assim de perto parece mais rosa do que vermelho, mas ele é um vermelho de cereja super rico, super intenso e super sangue, lindo, super sedutor, e acho que vai ficar super bem com este look pin-up. No look pin-up devia ser um vermelho um bocadinho mais aberto, mais para o alaranjado, mas vamos mudar aqui um bocadinho a coisa, até porque este vermelho que eu tenho aqui não é bem vermelho, mas é mais escuro, mais cereja, portanto é isso mesmo que vamos fazer. É assim, idealmente, como lápis de lábios, eu usaria o meu favorito dos achados de supermercado, que é o da Wet n Wild, aqueles gel lip liners. No entanto, dei por mim à procura de um batom, de um lápis de lábios vermelho, dos meus achados de supermercado, e todas as cores que eu tinha de lápis de lábios do supermercado eram tons nudes ou tons rosa velho, portanto nada era vermelho. No entanto, eu com este batom tenho mesmo que usar um lápis, portanto aqui vamos fazer batota, ok? Vou utilizar um vermelho da MAC, mas é assim. Vão aos Wet n Wild Gel Lip Liners e comprem um vermelho, por exemplo. Ou os da Catrice, os Matte Velvet, também são ótimos. Eu é que não tenho neste momento, então vamos fazer aqui batota. Mas, se eu tivesse, idealmente neste vídeo, eu estaria a fazer com o da Wet n Wild, o Gel Lip Liner. Ok, agora que já está delineado, vamos obviamente pôr o batom vermelho mais lindo de sempre, que é então o da Rimmel, e o look vai ficar pronto.
pronto, é este o vídeo. Espero que tenham gostado. Foi este o look que eu criei com o roundup dos meus favoritos de todos os achados de supermercado de maquilhagem que eu falei nos últimos vídeos. Portanto, convido-vos, a quem não viu os episódios todos, a verem a série Achados de Supermercado e verem os episódios de pele, portanto, pele, olhos, lábios, etc, etc. Portanto, aqui foi literalmente a mostrar-vos como é que com os meus favoritos dos achados de supermercado vocês podem criar um look clássico e intemporal e que honestamente fica tão bonito como feito com produtos caríssimos e é super fácil. Espero que tenham gostado da sugestão de look feito com um monte de produtos baratos, tudo, produtos espetaculares de supermercado. Espero que tenham gostado do vídeo e espero que tenham gostado também da série Achados de Supermercado. Não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal e até ao próximo vídeo.